Futebol 7. Oferecimento. Pênalti. Liga o melhor do esporte. Zembier. A cerveja catarinense. Infoquadras. Infoquadras.com. E Federação de Futebol 7 de Santa Catarina. Jonathan, prazer inteiro aqui no Bate-Bola SC, mais uma vitória do Nativos aí na competição, equipes brigando aí por classificação para a próxima fase. Fala um pouquinho do jogo de hoje. Graças a Deus, a gente está almejando uma terceira colocação, apesar que a gente começou mal, a gente pegou o time de ponta, aos pouquinhos a gente veio se entrosando com todo mundo. Hoje a gente está em terceiro, dependendo do último jogo, que não é um jogo fácil. A gente entrou hoje pensando que seria um jogo fácil, por ser o último colocado. A gente acabou tomando pressão, conseguimos reverter o resultado, conseguimos ganhar de 4-1. Agora depende só da gente mesmo, porque para alcançar a gente, para alcançar o nosso objetivo, a gente vai conseguir. Agora, para a gente conseguir a classificação, para a gente estar na ponta, a gente vai ter que se empenhar mais. É o que o nosso time está fazendo, está treinando, está se empenhando mais, todo mundo está vindo convincente, está querendo o jogo. Eu acho que o nosso jogo hoje foi um pouco difícil, mas a gente conseguiu reverter o resultado. Fala um pouco da tua trajetória no futebol 7, também no futebol amador, já que jogou algumas equipes aí Palhoça, né? Fala um pouquinho. Joguei o campeonato do Toninho lá na Palhoça, joguei pelo time do Nativos também, que era de lá de Forquilinhas, jogando a primeira divisão, pegamos o BMH, jogamos com vários times grandes lá que disputam o futebol 7 e a gente conseguiu, ficamos em terceiro lá, em quarto, se eu não me engano. Mas é porque pega bastante. Primeira divisão não é qualquer divisão. Lá só tem os times de ponta. Joguei um amador também na Palhoça, joguei em Biguaçu. Passei pelo Gaviões de Ouro na Palhoça, onde a gente conseguiu a vaga para Interligas. Caímos fora para o Grêmio Cachoeira, perdemos dois jogos. Um lá e outro aqui no campo do Avante. E por Biguaçu disputei tanto o primeiro quanto a segunda divisão. Segunda divisão pelo Prainha, que daí conseguimos almejar também a classificação. Chegamos na primeira divisão. E joguei pelo Biguá, que é um time bem famoso, que lá de Biguaçu. Esse foi o meu trajeto entre o futebol 7 e o futebol amador. Aproveitar, mandar um recado para alguém, para a família, amanhã é dia dos namorados, mandar um recado para a esposa. É, a gente casa, a gente tem obrigação. Quero mandar um beijo para minha esposa, a Kate, para as crianças, os filhos dela que também são meus filhos, por mais que não sejam meus, mas são meus filhos. Para o meu pai que vem assistir, para todo o pessoal do Nativos, a torcida que empenha. Tá todo jogo aqui, por mais chuva, sol, eles estão ali fora, estão gritando com a gente. Mandar um abraço pro pessoal do Nativos também.